Bom dia. Aqui eu tenho mais uma dica do que eu vendo aqui no meu comércio. Isso aqui, gente, é tempero caseiro que minha vizinha faz. É um tempero muito bom mesmo. Leva coentrinho, leva hortelã, leva favaca grossa, cominho, alho. Tudo que você pensar de tempero caseiro que tem no quintal, ela coloca junto com sal e faz esse tempero caseiro. E aí ela me vende em quilo, aí depois eu pego e ensaco os pacotinhos e vendo aqui. É muito bom e sai bastante aqui no meu comércio. O pessoal gosta muito desse tempero. Para você passar em uma carne que vai assar, no bife, no frango. Muito bom no feijão. Eu coloco no feijão. Um pacote desse eu vendo a R$ 2 aqui. Vendo a R$ 2 e sai bastante. Eu antes comprava alguns temperos pronto, mas às vezes a gente tem que valorizar a nossa comunidade, né? Temos que valorizar também os produtos da nossa comunidade. Aqui as embalagens que eu uso, esse saco aqui, eu compro ele. Esse é o saco de polpa de 200 gramas, que a gente coloca polpa. Esse saco mesmo que eu embalo os temperos. E depois é só selar. Eu já tenho a quantidade certa que eu coloco. Eu coloco 3 colheres de sopa. E aí eu vou selar. Depois de selado, aí eu coloco o preço e coloco para vender. É uma boa opção. O comércio da gente tem que ter de tudo um pouco. Deixa eu selar agora para vocês verem. Tá vendo? Sai bem seladinho. O comércio da gente tem que ter de tudo um pouco, né? Porque sempre tem alguém procurando alguma coisa. E quando você coloca diversas variedades, diversas coisas, entendeu? É muito bom. Porque às vezes a pessoa diz: ah, ali naquele comércio tem de tudo, bora ali que ali a gente acha. E por isso que eu tive essa ideia de sempre colocar um pouco de cada coisa, para ir acostumando o freguês, e acaba que o freguês acaba comprando. Não perco, eu vendo tudo, graças ao meu bom Deus, e eles acabam comprando. Aí eu tenho a medida certa de 3 colheres. É a mesma embalagem que eu embalo aquele salgadinho e selo. Eu faço sequilho nessa embalagem, coloco nessa embalagem também. O plástico dele é bastante resistente. E é o mesmo que eu coloco polpa, 200 gramas, aquelas 200 gramas de polpa. Eu coloco nessa mesma embalagem. E aqui agora a minha cestinha. O meu expositor de tempero. Aqui eu coloco a cestinha, coloco eles. As pessoas chegam para comprar a verdura ali, coloco junto a verdura, junto aos temperos, aos tomates, cebola, pimentão. Aí eu coloco ali próximo. Que a pessoa vem comprar os temperos e vê ele e leva também. E para você fazer um churrasquinho, uma carninha assada, um franguinho assado, fica gostoso, bem perfumado, que ela coloca bastante alho, e fica gostoso, e minha cestinha fica bastante arrumadinha. A gente esqueça de deixar um joinha aí. Não esqueça de deixar sempre seu joinha para ajudar o meu canal, para eu poder trazer mais dicas para o canal, entendeu? Algumas dicas de algumas coisas assim que eu vendo aqui no meu comércio. E eu mostrar para vocês. Bom dia!